chacala! Olha só! Parabéns! Bem, esses são Lucas Volpato, Fernando Graciola e Gabriel Selvagem, violonistas que formam o Jogo de Cordas. O trio se apresenta hoje no Teatro Carlos Carvalho, da Casa de Cultura Mari Quintana. Sejam bem-vindos. Tudo bem, Lucas? Obrigado, Nilton. Tudo bem, pessoal? Então, como é que nasceu esse projeto, então, Jogo de Cordas? Então, esse projeto, ele nasceu em 2012, o ano passado, onde eu convidei dois violonistas, o Rodrigo Nassif e o Jonatas Ferreira, para fazer esse formato de trio e a gente divulgar, então, as nossas composições, né? O formato são música solo, duos e trios. Então, são nossas composições divididas e contribuídas pelos companheiros. E aí, esse ano, então, a ideia é dar seguimento ao projeto e ele já tomou nova forma. Eu acho que uma das tônicas desse ano é a gente ter mais música em trio, né, de todo mundo contribuindo, pouca coisa solo. E, com certeza, teve muita contribuição dos guris. Eu acho que eles super deram um up assim, no, na ideia. Fernando, como é que foi, então, esse processo, né, de estar junto com o Lucas e o Gabriel, pesquisando a música para violão, a música instrumental, né, e trazendo o sotaque, a batida de vocês. Que beleza. É isso mesmo que tu falaste. A gente se conhece há muito tempo já, em função de rodeios, de Enarte, as correrias aí do meio nativista gaúcho, digamos, né? E é uma amizade que vem de longa data e hoje está se coronando pela primeira vez no palco, né? Primeira vez que a gente está tocando, podendo tocar junto fora do acampamento, fora da gauchada, assim. E está sendo muito prazeroso, assim, a gente está conseguindo trazer à tona toda a amizade, assim, que é fora do palco para dentro do som, né? Gabriel, o que vocês descobrem, assim, em cada composição, a partir da troca entre vocês, né, do violão de cada um? Eu acredito que todo mundo sempre tenha alguma coisa para acrescentar, para trazer para os amigos, em forma de aprendizado, de tocar, enfim, de todas as maneiras. E o mais interessante é que a gente veio da mesma escola, da mesma raiz, mas cada um tem um modo muito peculiar de tocar, ninguém toca da mesma forma. Os dois meninos são formados em bacharelado de violão, trazem mais essa formação acadêmica também. Eu já fui um músico que aprendi aí na escola da vida, tocando. E foi muito, muito, muito legal a gente se encontrar depois de tanto tempo. A gente se conhece, como o Fernando disse, há muito tempo. E ver a maneira que cada um foi crescendo, que cada um foi aprendendo o seu caminho musical. E ver que antigamente a gente tocava mais parecido e hoje a gente toca de uma forma totalmente distinta um do outro, mesmo vindo do mesmo lugar, bebendo nas mesmas fontes, escutando e tocando a mesma música. Isso é o mais legal, a maneira que cada um toca, que cada um enxerga a música e a maneira de tocar. Lucas, e como é que vai ser o repertório de hoje à noite lá na Casa de Cultura Mari Quintana, a partir das 8 horas? Isso aí. Ele é formado basicamente por composições nossas, né? Então, no formato, assim, cada um vai apresentar alguns solos, né? Depois a gente divide em duos, né? Então, todas praticamente composições nossas. E eu acho que uma das tônicas do repertório é realmente essa música regional, né? Eu acho que é o que nos une, na verdade, a regional gaúcha. Então, talvez esse Jogo de Cordas, ele está valorizando muito isso, né? Que é a nossa influência mais gaúcha, vamos dizer assim, né? Apesar de ter tons aí de música brasileira o tempo todo. É isso aí. Legal, então o show acontece hoje à noite, o projeto Jogo de Cordas, a partir das 8 horas, lá na Casa de Cultura Mari Quintana, Rua dos Andradas, 736. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Obrigado pelo espaço. Sucesso lá no show. E para encerrar, a gente vai tocar um tema meu, que se chama Bravo. Só vou falar uma curiosidade, eu fiz em homenagem ao Luthier, que fez o nosso violão, o meu e o do Fernando Graciola, que se chama Lineu Bravo. Então, é a música em homenagem a ele e uma belíssima contribuição dos colegas aqui. Vamos lá, então. E grande homenagem a esse, ao Luthier, né? Vamos lá. Vamos nessa.